Hoje eu vou te mostrar o glitch mais imbecil de Super Mario World. Você deve saber que quando um casco colide com o outro, eles morrem. Porém, entretanto, todavia, se você tiver um casco numa superfície, como é o caso desse bloquinho aqui em cima, você consegue dropar outro casco junto com ele sem que eles colidam. Dessa maneira aqui. Agora você tem simplesmente dois cascos juntos sem colidir. E por que isso serve pra porcaria nenhuma, né? Tá lá. O glitch mais inútil do Super Mario World. Não serve pra porcaria nenhuma, mas é engraçado.